Hoje eu vou começar aqui a fazer o local onde a gente vai demarcar uma lareira de jardim. Eu aprendi essa dica na internet, tá? A gente sempre escolhe mais ou menos o ponto que a gente quer colocar o centro do círculo que a gente quer fazer e a gente marca e depois estica uma corda e faz um compasso, entendeu? Já tá até, mostra aí, Débora, tá até um pouquinho marcado já, porque eu já tinha feito antes, mas eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz, só pra vocês terem mais ou menos uma ideia. Pega uma corda, faz um nozinho na ponta, coloca no ferro, fica ele no chão, coloca bem baixo, daí você pega um outro ferro qualquer, estica e começa a rodar, até você fazer o círculo completo. Why won't you see the lies that he's telling? Why don't you give it up and just let him go? Fica certinho, né? Fica. Daí você consegue fazer um círculo certinho, para você ter mais ou menos ideia do espaço que você vai ter. Aqui a gente pegou uns bloquetes desses sextavados que a gente vai colocar no fundo, da onde vai ser a lareira mesmo, para poder não dar barro, né? Não ficar acumulando muita água, dando muito barro e para ser mais fácil de limpar também. Então a gente vai colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 também no fundo. Tudo aqui tem o número 7. O círculo aqui tem um raio de 7 metros. A lareira vai ter um raio de aproximadamente 70 centímetros a partir do meio. E a gente mandou fazer 7 madeiras, são essas aqui, ó, de eucalipto tratado, tá vendo? Cada uma delas tem uma altura. Há um tempo atrás eu fiz um curso no trabalho sobre autoconhecimento, que é uma forma de você meditar, de você se encontrar com você mesmo, de conhecer um pouco mais de você, de se perdoar coisas que você acha que você pode melhorar, coisas que você precisa melhorar em você. Até mesmo quando você percebe que alguém está errando em algo, na verdade talvez seja um sinal para que você aprenda a melhorar a respeito daquilo que você precisa de fato melhorar em você. Isso fez uma diferença grande para mim, né? Eu me tornei uma pessoa um pouco mais calma, a Débora tá aqui. Sim, melhorou muito. E eu quis fazer, até aproveitando o simbolismo da coisa, eu quis fazer em volta da fogueira, uma coisa um pouco mais mística, as 7 pilastras, cada uma de uma altura diferente, simbolizando cada um dos chakras. Mas eu não vou explicar a respeito de cada um deles, porque não é o intuito do vídeo. Mas é só para que a gente entenda que todos nós e o planeta possuem esses chakras e a gente tem que estar sempre trabalhando cada um deles, para que a gente possa não se tornar uma pessoa melhor, porque isso aí não precisa de meditação. A gente, no dia a dia da gente, a gente pode fazer coisas boas, mas isso para a gente se tornar uma pessoa que se conhece mais, uma pessoa mais calma, uma pessoa que se compreende um pouco mais. Resolvi, na verdade, fazer isso e minha família, né, não se opôs, da gente criar e também ficar um ambiente bonitinho. E tá legal. Todo mundo animado, todo mundo gostou da ideia. Exatamente. Então, assim, eu não sei se eu tô fazendo certo, errado, não me critiquem por estar fazendo da forma como eu acho, mas foi o que eu senti de fazer e é o que eu vou fazer, entendeu? Então depois eu vou mostrar pra vocês, porque eu tive que fazer uma marcação. Vem cá, Débora, pra mostrar. Então eu fiz uma marcação a partir de um determinado ponto, que é aqui. Eu fiz uma marcação de 1,75 até completar a meia-lua. Então a cada 1,75 tem um ponto onde a gente vai fazer um buraco, né, uma cova, e vai colocar as madeiras. Vocês vão acompanhar aí a gente fazendo aqui a lareira. E por enquanto a gente está fazendo, ó, fogueira no chão mesmo, entendeu? Porque aqui tem feito muito frio e a gente aproveita o resto da obra que a gente tem aqui, que é madeira que não dá para utilizar para outra coisa, para fazer fogueira. Então ainda tem que serrar toda essa madeira, guardar ela direitinho, até porque pode dar cobra, escorpião aqui, e a gente vai utilizando nas fogueiras, beleza? E eu acho que a família tá mais animada também, porque vai ter essa lareirazinha no meio e todo mundo pode sentar em volta e o frio aqui tá muito, então vai ser muito legal. A ideia é colocar os banquinhos. Isso, em volta, então vai ficar muito aqui. bom. Vai ficar bem legal. Even tried to justify leaving, why not just run away? Why even wait and hesitate breathing? Why would you wanna stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just let this go. Every collapse that came to pass faded out of your memory. All of the times he left you blind, jaded, down on your aching knees. Why won't you see the lies that he's telling? Why don't you give it up and just let him go?
the side of the Faltam 3. Tem exatamente 3 aqui. Eu só vou descansar um minutinho. Mostra aqui, Duda. Posicionamos mais ou menos quanto que dava, né? Não precisa ser certinho não. E agora a gente vai preencher os buraquinhos aqui do lado, ó. Pra não ficar entrando bicho nem nada aqui, entendeu? E aí o fogo é feito aqui no meio. oblivious to the heights. Check out behind and you will find nothing's holding you to the ground. He just let you go. Shot down. Mostrar aqui como que ficou, ó. Parece um buraco, e é um buraco, né? A gente molhou um pouquinho, ó, só pra terra assentar um pouquinho. Agora a gente vai jogar essas pedras aqui, ó. Deixa eu sair do sol aqui. Jogar essas pedras aqui, ó, em volta pra fazer o acabamento. E já temos uma lareira. Him pull you down. Just let him drown alone. We all land. And someday you will find a truer hand. I know you tried to see his side clearly. I know you gave your all. I know you died a little inside when nobody heard your call. Every mistake you come to make grows and echoes inside your brain. You need to let them go. Aí galera, ó, como que ficou, ó. A gente colocou umas pedras em volta para deixar mais quentinho, né? Porque essas pedras vão esquentando. Mesmo quando o fogo estiver menor, já dá pra continuar esquentando, ó. Espero que funcione, né? Pertinho da casa, ó. Vamos ver que fecha. Yeah, shot down with no sound to the cold ground below. Vem, gente! Nossa, muito gelada, amigo. Tá, só vez. São chakras, tia. Vamos lá. Why even try to justify leaving? Why not hesitate breathing? Why would you wanna stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just let this go. Down on your aching knees. Why won't you see the lies that he's telling? Why don't you give it up and just to let? Depois botar na fogueira, pra não acender. Pra não acerrar mais. Shot down. Então, pessoal, tá quase pronto. A gente já instalou totens, né? Que eu queria instalar. Eu vou chamar de totem, né? Então, totem de eucalipto. Esse eucalipto é tratado, ele dura 20 anos, pode ficar no tempo e tal. A gente já cortou as lenhas, hein, não tem problema ficar no tempo, vai chover em si, não tem problema não. E a intenção é a gente colocar lenha nessa área toda aqui com esse resto de madeira que tem aqui no quintal e tal. Vai resto de obra, aproveitar para fazer isso, tá? E o que eu vou fazer agora é colocar os banquinhos que a gente cortou, esses banquinhos de madeira. Eu já tinha mostrado para vocês. A gente vai ligar a fogueira. Ainda não tá pronto, tá? Vamos acender. Acender. Acender a fogueira. Muito obrigado, produção. A gente vai ligar, a gente vai acender a fogueira. Mas ainda não tá pronto ainda não, porque a gente vai fazer aí um trabalho ali com madeira para ligar um totem ao outro, porque depois a gente quer que umas plantas subam ali e tal. Vai ficar bem bacana, tá? Então eu vou distribuir os banquinhos aqui agora.
So take a step and calmly walk away. Don't let him pull you down. Just let him drown alone. We all land. Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou, ó. Geral. Ainda tá ficando, né? Tem aqui. Geral já curtindo os banquinhos. Ficou bem legal, né, gente? Vou filmar de longe, pera aí. Todo mundo já aproveitando. Depois vai sair, esses negocinhos aqui vão sair, que é esterco para botar na horta. Aquelas madeiras lá atrás eu vou cortar todas para fazer lenha. Deixa eu mostrar para vocês a lenha aqui. A lenha que eu serrei hoje, que a galera me ajudou a carregar. Dedeca trazendo o quê, Dedeca? Biscoitinhos de salamunico. Sal amoníaco. Mas todo mundo fala salamunico. Ali, gente. Delícia, quentinho, ó. Não, Calma aí. vou provar aqui. Uma delícia. Então vamos lá, daqui a pouco a gente vai acender a fogueira. Pra ver se funcionou. Valeu. Você também vendo assim, ó? Tem mais um pouquinho? Dá um oi aí, todo mundo. Olha pra cá, alinhador. Tá funcionando, gente? A fogueira tá esquentando? Acho que tem que subir um pouco mais. Mais fogo? Isso. Danadinha. Eu também queria mais fogo. Why even try to justify leaving? Why not just run away? Why even wait and hesitate breathing? Why would you wanna stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just to let them. Parece com... Não, Eduardo, parece com um pouquinho, né? Então, só com uma marronzada. Ela é marrom. Eu vou ter comida pra ele. Lá nos meus pés. É o número do infinito. Ele tem que lamber mesmo, ele tá pedindo pelo amor de Deus. Da mentiroso. Da mentira. Da intelectualidade. Da mentira. Cafezinho? Eu sempre paguei pra Delícia, hein? Cafezinho torrado pelo daí, ó. É, daí ali, ó. Não, Shut down.